Bem-vindos ao Bunker do Jill. O programa hoje é o especial Os Melhores Discos de 2015. Eu espero que vocês realmente gostem porque foi a seleção que eu escolhi. E o primeiro disco da seleção é 1989, 1984. O disco que na verdade é da Taylor Swift, mas o Ryan Adams regravou. E essa regravação do Adams ficou sensacional. Realmente aqui ele prova que não é só uma letra que faz uma música. Arranjo, interpretação, o tom da voz. Com uma pegada à la Bruce Springsteen, Ryan Adams transforma o disco açucarado de Taylor Swift em uma obra-prima bem pessoal. E eu destaco para vocês duas músicas. A primeira é Shake It Off, que é essa aí que está começando a tocar agora, que ganhou uma pegada I'm on Fire, do Bardo de New Jersey. E a outra que ficou bem legal é a nona música do disco, Wildest Dreams, com essa pegadinha meio country, parece coisinhas lá da Whiskey Town, aquela banda do Adams lá no começo de carreira. E o nono disco do ano é Dead Weather, com Dodge and Burn. Um dos discos mais ferozes do ano, que é o projeto paralelo do Sr. Jack White com a Alison Mosshart, que é vocalista do The Kills, com o baixista Jack Lawrence e com o guitarrista e tecladista Gian Fertiti, que também toca no Queens of the Stone Age. Nessa banda o Jack White ele não toca guitarra, nessa banda o Jack White ele toca bateria e faz um trabalho pra lá de bom. Ele divide algumas músicas, alguns vocais junto com a Alison. E juntos nos vocais você tem as melhores músicas do disco, na minha opinião. O disco tem uma temática aí que vai na melhor tradição do blues americano. Cheio de policiais, assassinos, suspeitos, damas fatais. A última música do lado A, Rough Detective, é uma boa. Deixa eu botar aqui, peraí. E a outra faixa muito legal é a última faixa do disco, a Impossible Winner, a 12ª faixa, que tem um clima meio Broadway e é legal. O oitavo disco da nossa parada de sucessos, Rhiannon Giddens, com Tomorrow Is My Turn. Primeiro disco solo da cantora que faz parte do grupo Carolina Chocolate Drops, vocês deviam conhecer, é uma obra-prima. Neste primeiro disco, Rhiannon Giddens faz uma homenagem às principais cantoras da música americana. Nina Simone, Dolly Parton, Odetta, Patsy Cline, todas estão aqui representadas nesse disquinho e na voz da senhorita Rhiannon Giddens. A voz da Rhiannon tem a riqueza e a cor da música negra americana. Ela estudou em um conservatório em Ohio e estudou canto lírico, então tem que prestar atenção nela. Se for destacar alguma coisa aqui, a gente pode destacar Waterboy, que ficou famosa na voz da Odetta e vocês têm que conhecer essa versão dela. Mas eu vou colocar aqui uma musiquinha da Dolly Parton, Don't Let It Trouble Your Mind, que tem ecos profundos de It Ain't Me Baby, do Bob Dylan. Outra música que fica sensacional na voz da Rhiannon Giddens é Up Above My Head, que é uma canção original da Sister Rosetta Tharpe. Eu falei certo? Rosetta Tharpe? Puro rock and roll. Ha! O sétimo disco da nossa parada, Low. A banda do casal Alan Sparkhawk e da Mimi Parker. Um casal mormon, curiosamente, que vive lá em Duluth, Minnesota, que para quem não sabe, é a cidade natal de nada mais, nada menos do que Roberto Zimmerman, vulgo Bob, o Dylan. Nesse disco eles entregam para nós um som que nos leva à beira da transcendência, com suas camas eletrônicas, com suas guitarras hipnóticas, mas acima de tudo isso são os melancólicos e dolorosos duetos entre o casal que nos fazem atravessar essas estepes desoladas da nossa vida cotidiana. No disco eu destaco Spanish Translation, onde a voz do Alan se sobressai de forma dolorosa e triste. É bonita pra burro. A outra música que dá pra destacar nesse disco é Landslide, que tem uma tonalidade impressionista, digamos assim. A música tem aproximadamente 9 minutos e pouquinho, e é uma viagem que demora para começar. Low, Six and Ones. E o sexto disco da nossa parada, I Love You Honey Bear, do Father John Mist. Father John Mist, para quem não conhece, é o pseudônimo do querido Joss Stillman, que tocava com Fleet Foxes. Ele terminou saindo da banda e criou este personagem fantástico. E nesse disco o Father John Mist põe na mesa todos os seus truques como músico. Vai do melhor do pop ao Tex-Mex, passando ali por
grandes e divertidas canções de autoironia, sarcasmo e muita indolência. E nesse disco o Father John Misty vai revelar as agruras, as belezas, as breguices do amor. E aí uma curiosidade, né? Ele é mais uma dessas pessoas que se reinventou. Seja Roberto Zimmerman, seja Lana Del Rey, todos criam essas personalidades alternativas e artísticas. Bem curioso isso. E no disco eu vou destacar duas canções. A segunda faixa do disco, que é Chateau Lobby 4. Essa musiquinha é simpática. E a outra música para destacar no disco é Born in the USA. Sim, uma homenagem a Born in the USA do Bruce Springsteen, mas que tem a mesma conotação crítica à América. É bonita, e sarcástica, e irônica, e tudo que uma boa música rock tem que ser. O quinto disco da nossa parada, a minha querida Laura Marling, que eu já indiquei aqui como uma das minhas cantoras preferidas da minha vida toda. E Laura Marling lançou o Short Movie, esse descasso aqui logo no começo do ano, onde Laura Marling vai se destacar ainda mais da sua geração de cantores folk. Aqui ela parte para instrumentalismos que ela não tinha feito ainda nos seus outros discos, principalmente tocar guitarra. O disco já abre com essa sensacional canção chamada Warrior. Uma curiosidade desse disco é que o Spotify, ou pelo menos digitalmente falando assim, no Spotify tem uma versão do disco chamada Short Movie Director's Cut, que tem algumas versões diferentes de algumas canções e também músicas inéditas. Vale muito ouvir lá. Eu ouvi e é bom. Neste disco, Laura Marling, inspirada por sua viagem aos Estados Unidos que ela fez ali, você vai perceber uma grande influência beatnik no disco. Grandes viagens, experiências meio psicodélicas, mas principalmente na questão da música. Por exemplo, Good Jeff's Doctor lembra muito Dire Straits. E é uma baita música. E o quarto disco da nossa parada, Lana Del Rey com Running Moon. Venhamos e convenhamos, depois do último álbum Ultraviolence, não dava para imaginar que Lana Del Rey fosse lançar tão rapidamente um novo disco e ainda melhor do que o anterior. E nesse disco Lana Del Rey mostra mais ainda de si mesma. Como o disco não foi produzido pelo Dan Auerbach, o que eu considero uma excelente opção, porque no disco anterior você percebe aqueles elementos do Black Keys que são meio característicos demais. Aqui não, aqui o que você tem é pura Lana Del Rey, o que é bom demais. Com músicas orquestradas, melancólicas, com aquela voz etérea de diva, Lana Del Rey vai se firmando cada vez mais no imaginário coletivo como essa grande diva da América atual. Sem contar que nesse disco aqui, como eu já falei lá no vídeo sobre conservadorismo, ela ainda dá uma canja interpretando um poema do T.S. Eliot. Não tem como não ouvir. Uma das músicas que eu destaco do disco é Religion, essa aqui que está tocando, uma belezinha de música com esta melancolia estoica que a Lana Del Rey passa. E a outra música a se destacar, The Blackest Day, essa aqui que está tocando. Uma das canções mais tristes sobre o abandono amoroso, para ouvir nos dias mais melancólicos do ano. Lana Del Rey, senhores e senhoritas. Terceiro disco da nossa seleção 2015, chegando lá nos finalmente. Dave Rawlings Machine, o projeto que o Dave Rawlings tem aqui junto com a Gillian Welch, que eu já falei dela também. E aqui um disquinho com 7 canções para relembrar por que a música importa. Com uma pegada bem Prairie Wind do Neil Young, Dave Rawlings mostra que ele não é só apenas um ótimo parceiro, mas um excelente compositor também. O disco fala por si só. Eu, se vocês nem prestavam atenção, estava falando não, ia lá ouvir o disco, é muito melhor. O grande destaque do disco talvez seja uma canção chamada The Trip, que tem mais de 10 minutos e é uma belezinha. Pra você pegar o carro aí, ó, dirigir na estrada, ou então ficar no seu bunker imaginando as pradarias americanas e tá bom demais. O segundo disco do ano, John Grant, Great Chico's Black Pressure. Esse disco, John Grant usa de toda a sua habilidade musical para nos presentear com um dos discos mais iconoclastas do ano, mais cheio de experimentalismos, muito divertido. E nesse disco, John Grant vai usar toda a sua habilidade musical para tratar com sarcasmo, ironia, mas com certa compaixão também, esses dramas que conduzem a nossa vida. Destaque para You and Him, onde John Grant recebe a visita de Amanda Palmer, mulher do Neil Gaiman, para fazer backing vocals com ele. Numa música cheia de ironia e
acidez. Bem difícil escolher entre qual foi o melhor disco do ano, mas eu não tive como não me render ao Titus Andronicus, a banda de Nova Jersey, com o seu The Most Lamentable Tragedy, que é uma ópera rock, um disco triplo, um design sensacional para quem ainda gosta do bom e velho vinil. Ganha uma outra conotação você ouvir isso no vinil do que ouvir no Spotify da vida, ou mesmo num CD. E o disco já abre com The Angry Hour, uma musiquinha que parece coisa do Penderecki. E nesse disco triplo, Patrick Stickles, ele dá uma de Roger Waters, põe toda a sua depressão, transtorno maníaco obsessivo, todas aquelas paranoias e traumas modernos, aqui, despeja tudo nesse disco sensacional. A segunda faixa do disco, No Future, parte 4, e nessa canção, o Titus Andronicus já faz uma homenagem a duas das maiores bandas de rock da história, o AC/DC e o The Who. Isso é, dá pra reconhecer Tommy aqui e Thunderstruck do AC/DC. E a história do disco, dividida em 5 atos, é a história de um duplo que surge na vida do personagem principal e começa a atormentá-lo. Olha só, coisas já lidas e conhecidas por todos nós em O Duplo do Dostoiévski, ou ainda no Operação Sherlock do Philip Roth. E o nome da banda Titus Andronicus já é uma referência direta à obra de Bill Shakespeare, que tem uma peça de mesmo nome. E para ouvir esse disco você precisa de uma certa paciência, o que pode ser meio estranho para quem está acostumado com punk rock, porque realmente você tem que se concentrar bastante ali na audição do disco. Mas para você ver como o trabalho do Titus Andronicus com esse disco foi extremamente artesanal, bem cuidado e um trabalho artístico mesmo, eles até fizeram uma brincadeira. Se você tem o vinil, o disco 2, tem um disco do meio aqui que você tem que tocar em 45 RPM. E o destaque é a More Perfect Union, que é uma referência a um disco anterior do Titus Andronicus, o The Monitor, que é um disco temático sobre a Guerra Civil Americana, e você não ouviu isso ainda. Enfim, Titus Andronicus ganha o posto de melhor disco do ano do Bunker do Jill. E aí, bom, dividam comigo aí quais são os discos que vocês gostaram e que eu espero que 2016 tenham discos mais legais ainda. Até lá!